Человек совсем дубу дал. Все, пиздец.等一下，麻烦了，麻烦了。哇，厉害！哇，没办法。Ei, menino, esse carro... Eu já sei nem desse carro ainda sozinho. Você é besta, menino. Esse carro é automático. Eu vou olhar pra ser automático. E o automático é que eu Fucking look!
nariz de vocês, sai bobe? Não. Não. Não é o vídeo de Deus? Ah, é, já tá, pai. Tá só assim. Sai out, bobe, good night. Tchau. Nada? Parece tudo lá, né? Vai. Na frente sai da bota toda. Como é que a bota toda é? Bas. Aí, cara, vou. Nada?
आप मेरे बैग से कैमरा निकालो। आप पहले मेरे को दे, मैं कर रहा हूं। मैं नहीं, इसको फोन करते हैं ना। मैं तेरे माने बजी बजी प्रवीण चलो ना, कैसे सुचेले गर्दा stai così, ciao. Allora, ciao amore, torna qua, vieni. Gago lu tak oke dia oke dia oke dia oke dia stop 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 agre fa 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 stop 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 stop